Matheus Machado, primeiro mestrado do Império Serrano. E ser Império Serrano para mim é tudo de bom e de maravilhoso. Eu sou criado nessa escola e desde quando eu era menor até agora, ser imperiano para mim é tudo de bom e maravilhoso. Sou Verônica Lima e ser imperiana hoje para mim é uma honra. É uma escola de tradição, é raiz. Te vejo aqui, agradece. Bom carnaval.